Bora, minha galerinha do YouTube. Não sei que hora vocês vão ver esse vídeo agora. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada pra todos. Bora cuidar. Hoje é dia de Santo Antônio, galera. E ó, aqui eu tava pensando como é que eu ia arrumar uma fogueira. Aí lembrei que umas madeiras de agoroba aqui, cortada aqui que meu irmão cortou, né? Aí eu digo, "Ei, eu vou buscar." Eu vou virar aqui a câmera aqui. Vira. Aqui, ó. Saiu aqui a pamposa veio aqui. Eu vou dar uma ajeitada nela de novo, galera. Eu tava parado faz um bocado de tempo. Aí tipo, tem um motor de partida novo. Aí, ó. Tinha duas galhas de agoroba ali. Pra passar, tive que cortar. Tá aqui a lenha seca, né? A lenha de agoroba. Aí as galhas que eu cortei verde de mangueira, né? Botei embaixo. E até aqui eu tenho que cortar mesmo. Tem que cortar aquela outra ali, ó. Eu acho que daqui uns tempos eu vou ter que cortar esse pé de agoroba aqui também. Cortar logo ele. Pra fazer aqui, logo essa porteira aqui. Pra nós andar aqui, né? Porque nós andamos dentro da terra do vizinho aí, né? Ele não diz nada não, mas é bom acabar andar dentro do que é seu, né? É o certo, né? Fazer aqui. Tirar, tem outro pé de agoroba ali, tirar também. E fazer. É isso aí, galera. Quando eu terminar de carregar aqui, eu vou filmando aqui pra vocês. Vou tentar fazer esse vídeo editado. E primeiro editar alguns vídeos, né? Eu vou ver se eu consigo editar esses vídeos editando ele, né? É isso aí, galera. Tamo junto. Bora cuidar. É isso aí, minha galerinha. Já terminei de carregar a bichinha aqui, ó. Dá pra fazer a fogueirinha aqui, né? Fazer a fogueirinha aí, tranquilo. Fazer só uma fogueirinha pra Santo Antônio. É dia de... Hoje é dia de Santo Antônio. É isso aí, galera. Cuidar pra cuidar. Bora cuidar pra cuidar, né? Tento filmar aqui pra vocês aqui. Eita. Eu tô o dedo na frente da câmera aqui. Devagarzinho, galera. Primeirinho, devagarzinho. Não corre tudo aqui. Desmancha tudo. Motor 1.8, galera. A bicha anda com vontade, viu? Tem força. Tem força aí, tem umas criaçãozinhas de eu ver aqui agora. Pensa num trocinho aqui como, viu? Já bateram o pasto aqui todinho. É isso aí, galera. Vou parar aqui, dar uma pausa aqui. Dar uma pausa aqui no vídeo aqui. Essa cordeira aqui pra passar. Vai. Lá tem sombra. Tanta sombra que tem lá no pé de manga ali, ela vem pra cá. É isso aí. Eita, que bom pedaço de arame aqui. Vou fazer aqui. Vou comprar aquele negocinho aqui de filmar, né, galera? Eu chamei um pau de selfie, né? Um pau de selfie de apoio pra filmar. Tá toda bagunçada, deu uma batida nela um dia. Tomando cachaça. Cachaça só dá nisso. Tá. Outra emoção, né? Eita. Apertada. Aguda. Apertada. Tomara que ela não rote. Ela rotar. Ela rotar. A bagaceira tá feita. Agora deu mesmo. Umas gambiarras da bexiga, galera. Eita, a mão no meio.
Vou tentar aqui. Botar esse celular aqui. Galera, não sei se tá filmando direito aí, ó. Cuidado. Cuidado aqui. Tem força é ela. Segura, Agostinho. Segura, Agostinho. Ah, meu sogro. A casa da minha mãe é aqui. Vamos aqui pra eu, Agostinho. Vamos aqui pra eu. Agostinho já vem. Já vem. Agostinho já vem. Ai. Bora, sogro, vai vir aí. Oi? É pra ali, pra minha. Pra lá, pode o bicho parar, né? Oi? Pode ele parar. É. Pronto. Graças a Deus, agora é só descarregar agora. Fogueirinha aqui. Ficou no canto da brita, mas... Aí isso aí, isso aí. Pra cuidar, pra cuidar. Oi?